Every time that my mind slips, I just see my past life. Having dreams in a dream, I wonder why I carried on with the things that made you lose your mind. There's no way I can undo what I've done. Can we be strangers again? Start fresh like a morning. What's so bad about that? So why won't you follow? Why won't you follow me home? I know I can't make you mine. Yes, I ran out of time. There's no hope for me. I fell down the bottom, so I fell down way deep. But if I can't. Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Fala oi. Oi, João. Espero que vocês estejam todas muito bem, mas lembrando que se não tiverem, saibam que vai ficar, porque o nosso Deus, ele é sempre muito bom. Gente, a gente pegou o bolo da Amanda. Meninas, hoje por aqui é um dia muito especial. Vocês viram que o Miguel aí já falou, né? Hoje é um dia muito especial, hoje é aniversário da minha primogênita, Amandinha. Tá completando 21 aninhos. E nós ganhamos um bolo lindo, ou melhor, ela ganhou um bolo lindo da nossa amiga seguidora Liliane Leite. Inclusive, amiga, ó, um beijo pra você. Deus abençoe, amiga, viu? Muito, muito obrigada mesmo. A gente não tem palavras pra poder agradecer o tamanho carinho aí que você tem por nossa família aqui, viu? Muito obrigada mesmo. Bom, meus amores, a gente foi lá ontem à noite pegar o bolo da Amandinha. E ficamos lá, sabe? Batendo um papo bem gostoso com a Liliane, conheci ali o apartamento dela, uma pessoa maravilhosa, gente, uma pessoa incrível. Nossa, amei mesmo conhecer ela, assim, de perto. A gente, assim, de vez em quando se conversava pelo WhatsApp, e ontem eu tive essa oportunidade de conhecer essa pessoa maravilhosa aí, que é a Liliane Leite. Inclusive, meninas, tá? Ela também, ela faz bolo pra fora, faz docinhos. Eu vou deixar o Instagram dela, tá? Linkado aqui na descrição desse vídeo. Então, vai lá, tá bom? Seguir a Liliane Leite, vai encomendar o seu bolo. Eu tenho certeza, gente, que vocês não vão se arrepender, tá bom? Ela é muito caprichosa, os bolos dela são lindos e deliciosos também. E é isso, meninas. Bom, como eu tava dizendo pra vocês, hoje é dia 30 aqui, tá? De maio. E a gente vai fazer um cafezinho surpresa pra Amanda, tá? O amor ontem foi no mercado. Tô falando baixo porque hoje ela tá em casa. Porque na empresa dela, quando é dia de aniversário deles, eles não trabalham. Então, por isso que eu tô falando baixo. Ela tá no quarto ali dormindo. Então, hoje a gente vai fazer uma surpresa de café da manhã pra ela. Depois, logo mais à noite, a gente vai estar comemorando, tá? A gente vai estar fazendo uma jantinha aí. Eu vou estar fazendo uma janta. E a gente vai estar aí comemorando logo mais à noite também o aniversário da nossa menina aí, da nossa filha Amanda. E agora eu vou preparar junto com a Letícia, com o Miguel, um cafezinho surpresa pra ela. Só tô em dúvida, gente, eu não sei se eu levo na cama pra ela ou se eu monto aqui na mesa. Eu vou decidir aqui com a Letícia e depois eu venho aqui e eu compartilho com vocês, tá bom? Já quero pedir logo no começo desse vídeo pra vocês não esquecerem, deixar o joinha de vocês. Ele é muito importante no crescimento e divulgação do canal. Amiga, se não for inscrita no canal, se inscreve aí, ativa o sininho. E vem fazer parte aqui da família, tá bom? A todas vocês, minhas inscritas e meus inscritos, que já são parte aqui, né? Que já fazem parte da nossa família. Quero dizer que eu amo muito, muito mesmo a companhia de todos vocês, tá bom? Segue lá no Instagram. Meu Instagram está passando aí na tela. Eu vou amar ter vocês comigo lá também. Sem mais delongas, gente, bora lá preparar. Tchau! Aí eu tenho certeza de café da manhã pra Amanda. Tchau! Olha, pessoal, o marido foi ontem no mercado, ó. Comprou algumas coisinhas, tá? Tá aqui dentro. Aí escondeu, porque ontem ela chegou da faculdade, minha filha veio direitinho procurar as coisas. Já pensei que tava farejando, sabe? Que a gente ia fazer alguma coisa pra ela hoje. Então, olha aqui, ó. Tem algumas coisitas aqui. Eu vou tá tirando da sacola. Ó, esse bolinho aqui, ó, que eu pedi pro amor comprar. Tá vendo que eu vou tá colocando uma velinha aqui no meio, ó. Esse bolinho, mãe. Aí ele comprou bastante guloseimas que ela gosta, ó, esse daqui. Eu posso também. Ah, você gosta de tudo, Miguel.
Eu boto esse. Ó, botou mesmo o bolinho, tá? Aí ele comprou todinho também que eu pedi, que é o que ela gosta, ó. Tá laquinho. Oxi, o quê, Miguel? Oxi, o quê? Isso tudo. É, pra Amanda, ela merece, não merece? Pra mim também. Pra você também? Oxi. Tem que dividir? Sim. Verdade? Sim. Então fala oxi. Oxi. Ó. Você vai entrar no quarto. Aí tem mais coisinhas aqui, meninas. Ó, tem bastante todinho. Tá vendo, ó? Tem mais bolinho aqui, ó. E daí, a Letícia já saiu do banheiro. A gente vai estar vendo aqui o que a gente vai fazer, tá? Fala oi, Letícia. Oi. Letícia já acordou? Oi, gente. Seu trabalho? Oi, o quê? Miguel já está atacando ali. Ah, Miguel fica meio estúpido, não é nem pra estar comendo, gente. Não, sabe o que ele falou, Letícia? Pra que tudo isso, pra Amanda? Ela vai dividir, né? A gente vai dividir. Não, o engraçado é que as coisas nossas, ele quer que divide, mas as dele, as né, Letícia? Ele não divide, gente. Às vezes ele não divide. Ele chora, faz os canos, mas não divide. A gente tem que, a gente tá ensinando ele a aprender a dividir, pessoal. Mas olha, as dos outros ele quer que divide, mas a dele, o bichinho é esperto, minha filha. Então, olha aqui, a gente vai estar montando aqui o cafezinho dela e resolvemos levar na cama mesmo, tá? Wish I could say I was finally over you, but that's not the truth. Everyone always keep falling in love again. What's wrong with them? I don't understand. Maybe it will pass by. Someone save me for a pass out. I'm too lonely to be done. I'm a drink at this page. Olha, pessoal, preparamos aqui, ó, cafezinho da manhã pra levar pra ela, tá? Eu ia colocar esse leite aqui, ó, no copo, mas aí eu achei melhor não. Eu deixei todinho mesmo, depois, sei lá, a hora que ela levantar, ela vem aqui e ela toma no copo. Opa! Aí eu coloquei aqui, ó, o palacinho. Deixa eu ver. Ó, a Letícia fez o pão, tá vendo? Filha, é melhor cortar esse pão assim, ó. Vai ficar mais bonitinho. Aí aqui o bolinho, a gente vai acender esses bolinhos aqui de chocolate, tá, ó. E aqui dele também. Então a gente vai estar levando pra ela e fazendo a surpresa de café da manhã na cama pra ela. Surpresa! Surpresa! Parabéns pra você! Essa data, querida. Parabéns, nossa, delícia! É bom, você. Tá bom, filha, viu? Obrigada. Um beijo, minha mamãe te ama muito, viu? Você toda a felicidade desse mundo, viu? Uhum. Você ainda vai voar muito alto, você é muito esforçada. Dá parabéns pra mãezinha, Miguel. Olha, gente, com o direito de café na cama e tudo. Ai, que delícia. Agora só vez, dá parabéns pra ela, Lê. Ah, parabéns. Obrigada. Ai, que delícia, gente. Olha só. Calma, tá? Mas o que eu mais amo doce. Ai, café na cama pra nossa princesa, porque ela merece. Ela ama todinho. Deixa eu ver. Amei esse bolinho, que delícia. Deixa eu comer com você, comer ó, Miguel. Comigo? O Miguel, ele comeu dois bolinhos. Sério? Já, Amanda. Aí ele falou assim, Amanda, mãe, pra que tudo isso pra Amanda? A gente vai dividir? Eu vou querer o todinho mesmo. Porque... Você tem um você. Ali pra você, Miguel. Ô, gente, olha isso. Você tem um todinho ali pra você, filho. O aniversário da Amanda, não sei eu. Eu vou querer o todinho mesmo. Ele já tomou dois Yakult que a Liliane deu pra ele ontem.
E agora quer tomar o todinho? Hoje ele tomou dois, porque ontem ele quis tomar quase tudo, gente. Sobrou o quê? Acho que uns 5 só na geladeira, depois foi, de um lá, trouxe. Foi. Nossa, esse menino come demais. É uma benção. E é isso, vamos deixar a Mandinha aqui tomando café da manhã dela. E é isso, gente. Amores, não mostrei mais nada pra vocês lá em casa, porque não deu tempo. Tô chegando aqui agora no meu trabalho. A hora que eu chegar em casa e começar a preparar aí a jantinha, eu compartilho com vocês. Mais tarde. Pessoal, agora são 7h10 da noite, tá? Já cheguei do trabalho, tomei um banho. Agora vim correndo aqui pra cozinha pra estar preparando o nosso jantarzinho. A Amanda foi pra faculdade, mas ela vai chegar um pouquinho cedo. É, passamos também antes de eu ir pro serviço lá no Boticário, pegamos já o presente da Amandinha. A hora que ela chegar, ela vai mostrar pra vocês aí o presente dela. E depois também eu vou mostrar pra vocês o bolo, tá, meus amores? E é isso, gente. Deixa eu correr aqui, porque daqui a pouco as nossas visitas chegam e o almoço, eu juntar não tá pronto. Vou fazer um estrogonofe, que é bem mais rápido mesmo. A gente tinha combinado de comer pizza, né, mas depois a gente mudou de ideia e resolvemos fazer um jantarzinho mesmo. A Amanda pediu pra poder fazer estrogonofe, que é o que ela gosta de comer. É uma batata palha, que o amor comprou. Vou fazer umas batatas salteadas, eu acho que é assim que fala. E é isso, tá? Esse vai ser a nossa jantinha e um arrozinho branco também, pra combinar. Olha, pessoal, aqui, tá vendo? Olha, você já tinha cortado pra mim, ó, o frango bem pequenininho. O que que eu fiz? Eu só temperei com alho e um pouquinho de sal, tá? E coloquei um pouco de farinha de trigo aqui, porque na hora de estar dando uma fritadinha, pra esse frango não desmanchar, tá? Já já eu vou começar a fazer o estrogonofe, mas antes, ó, tá vendo aqui? O Moro acabou de descascar pra mim, ó, as batatas. Eu pedi pra ele poder cortar assim, pra poder fazer as batatas salteadas. Então, aqui no meu fogão, ó, pera aí, já tem sal nessa água aqui, tá? E pra vocês aí, estão vendo? Tá vendo? Essa água já tá quase fervendo. Então, eu vou estar colocando as minhas batatas aqui agora, ó. Não vou estar deixando ela cozinhar, vou deixar ela meio al dente, ó, gente. Ó, comecei a fazer a bagunça aqui no fogão. Aí agora eu vou contar mais ou menos uns 10 minutinhos, aí eu vou espetar com um garfo pra ver se tá meio al dente. Quando tiverem al dente, eu desligo o fogo, escorro essa água... Porque daí depois eu vou dar uma salteada nela com manteiga. Pessoal, ó, aqui nessa panela eu vou fazer estrogonofe. Coloquei manteiga, tá? Um pouquinho de azeite. Coloquei aqui meia cebola. E vou deixar ela dar uma fritadinha, ó. E logo em seguida eu já vou colocar o meu frango. Minhas batatas eu já desliguei, tá? E eu já vou escorrer ela. Prontinho, gente. Agora eu vou estar colocando o frango aqui. Coloquei um pouco de extrato, tá? Esse frango aqui. Coloquei depois. Eu já tinha temperado. Uau. Tem muito frango, né? Tá pouca panela. Vai ser aqui mesmo. Porque não tem outra panela, não. Vou deixar esse frango aqui dar uma seladinha. Bem pouco. Já venho temperando ele. Pessoal, agora aqui eu vou colocar os meus temperinhos, tá? Eu vou estar usando, ó, dois sachês desse aqui de sazon, de frango. O amor já vai estar fazendo o arroz pra mim na panela de arroz, pra poder me ajudar. Eu vou estar colocando dois, por quê? Porque aqui eu tenho, acho que 2 quilos e pouquinho, amor, de frango, né? Tenho quase 2,5 quilos de frango, então por isso que eu vou estar usando dois pacotinhos desse aqui, tá? Dois sachê de sazon pra frango. Gente, eu tinha parado de usar sazon, mas eu acabei voltando de novo. Sabe que não faz muito bem não, né? Mas a gente acaba usando.
usando também páprica doce, ó. Eu vou estar colocando aqui também, ó, um pouquinho de curry, que eu acho que combina muito com frango. Tá colocando um pouquinho de molho, ó. Depois eu coloco mais. Ele tava congelado, ó. Diz que ele tá assim. Coloquei aqui, tá vendo, ó, a água tá nesse frango. Aí agora o que que eu vou fazer? Vou deixar ele dar uma cozida, dar uma cozinhadinha. Vou colocar ele lá na outra boca, lá. Não, acho que vou deixar ele aqui mesmo, gente, essa boca aqui ela é grande, então tem que tomar cuidado, senão queima. Então vou dar uma tampadinha, vou deixar ele cozinhar e já vou fazer as batatas já. Ó, aqui nessa frigideira, vocês viram, tá? Que já tem aqui, ó, um pouquinho de azeite e tem uma quantidade bem generosa de manteiga pra gente poder saltear as batatas. Então aqui, ó, eu já vou tá colocando cebola, o amor picou pra mim. Mas quem não gosta de cebola não precisa pôr. A gente gosta, então vou pôr, tá? E eu vou estar colocando aqui também aquele meu alho já triturado. Um pouquinho do alho triturado. As minhas batatas, ó. Eu vou tá colocando aqui, tá? Eu vou pôr de pouquinho em pouquinho. Mas tá cozinhando agora, rapaz. Não pode mexer com fogo. Por quê? Vou tá colocando aqui um pouquinho, ó, é, de pimenta do reino e cominho. Não pode, filho, mexer com panela quente, tá? Por quê? Não pode, amor. Para, mãe. Porque se queima, faz dodói. Não faz não. Vai, sim, senhor. Acha? Ó, vocês estão vendo? Eu vou deixar aqui, tá? Não vou ficar mexendo, por quê? Pra não... Pra batata, sabe? Não despedaçar. Então, eu vou deixar aqui um pouquinho. A hora que eu ver que tá bom, eu só vou dar uma agitadinha assim, ó, na frigideira. E eu vou tá mostrando aí pra vocês. Ó, pessoal, vocês estão vendo, ó? Dei uma mexidinha aqui, tá, ó? Até essas batatas darem uma douradinha. A hora que tiver douradinho, aí eu tiro e coloco o restante. Pessoal, enquanto as panelas tá lá no fogo, sim, Miguelzinho e eu vamos mandar um beijo pra Alice, de Mogi das Cruzes, São Paulo. Ela é a sim, filha da minha amiga, Fernanda. Então, Alice, olha, um beijo pra você. Manda um beijo pra ela, Miguel. Beijo. Faz assim, beijo, Alice. Beijo, Alice. Faz assim, ó. Faz assim, beijo, chuchu. Beijo, chuchu. A Fer, ela disse pra mim, se conversa pelo WhatsApp. E a Fer disse assim, Nath, beijo, quando você for chuchu gravar, manda um beijo pra Alice, beijo, porque ela ama o Miguelzinho. Então, Alice, olha, um beijo pra você, tá bom? Nosso tchau, aí. Alice.
Que Deus te abençoe. Obrigada, viu? Alice. Fer, obrigada pelo carinho. Alice. E obrigado, Alice, pelo carinho. Um beijo pra você, viu, minha chuchuzinha linda? Alice. Alice. Olha aqui, pessoal, tá vendo, ó? As minhas batatas já estão boas. Agora eu vou tirar e eu vou estar colocando o restante que faltou. Olha, pessoal, o estrogonofe aqui, ó, já está pronto. Quer dizer, pronto entre aspas, tá vendo, ó? Agora eu vou só tá finalizar com creme de leite, ketchup e mostarda, tá? Já desliguei o fogo, agora eu vou só finalizar. E as minhas batatas estão aqui terminando, ó, de saltear. Wish I could say I was finally over you, but that's not the truth. Everyone always keep falling in love again. What's wrong with them? I don't understand. Maybe it will pass by. Someone save me for a pass out. I'm too lonely to be done. I'm a drink at this page. To be someone else, I would, and like all of you. I know that I'm obvious, yet I'm made this way. But why didn't I stay when I had the chance? Maybe it will pass by. Someone save me for a pass out. I'm too lonely to be done in my drink at this pace. Pessoal, nossa jantinha aqui ficou pronta, ó, nossas batatas salteadas, o estrogonofe eu coloquei nessa travessa aqui pra poder tirar uma fotinha e ficar mais bonito pra vocês verem. E o arroz também já tá pronto. Ó, nosso arrozinho já tá pronto, ó, tá vendo? O amor que fez. E agora a gente vai jantar. Pessoal, essa aqui é a Maria, bonita. Fala oi, Maria. Oi, gente, tudo bem? Vou jantar na Nath hoje, tá? Mas a comida dela tá boa. Ela disse, gente, que tá um cheiro gostoso, então vamos ver se vai, eu vou ser aprovada. Oi, filho. Aqui é a... A Milena. Fala oi, Milena. Fala também, gente, se lavou. Aí, olha aqui. Agora se lavou. A minha comida da Nath. Vai comer a comida da Nath. Isso aí. Letícia, oi, amor. Tudo bem? Amor? Fala oi, pastor Edmilson. Hello. Tô com fome. Tá difícil sair aqui, ó. É nada, gente. Eu tive quase que ligar pra eles pra poder falar que tava pronto. Você viu a mensagem que eu mandei? Não, aí, dá uma olhada aí. Eu te mandei mensagem faz tempo, ó, bonita. Ah, tá, você foi hoje. Agora. Ah, entendi. Bom, e é isso, gente. A gente não vai esperar a Mandinha chegar, não. A Mandinha já tá vindo da faculdade, mas a gente vai jantando. I could say I was finally over you, but that's not the truth. Mm-hmm.
fez isso? Miguel. Ah, Miguel. Mas vamos olhar, vai. Bora lá. Fecha os olhos. Vou orar pela Mandinha. Vai. Só vai orar por você. Senhor, meu Deus, meu Pai, nesse momento, Senhor Jesus, nós clamamos, Senhor, a Ti, Senhor, pela vida da Amanda, Pai, Senhor Jesus. Que o Senhor venha, Senhor Jesus, cobrir ela, meu Pai, Senhor Jesus, meu Deus, com o Seu poder, meu Pai, o Deus Santo e Poderoso, meu Pai. Completa mais um ano de vida, Senhor, na Tua presença, Pai. Ela completa, Senhor Jesus, mais um ano de vida aí, dando glória a Deus, meu Pai, Senhor Jesus. Porque até aqui o Senhor tem cuidado dela, Senhor, cuidado dos seus caminhos, meu Pai, Senhor, cuidado, Senhor, da dos seus, da tua família. Deus amado, Deus querido, Deus santo, Senhor, abençoe ela, meu Pai, Senhor Jesus, nos projetos de vida aí, Senhor. Nessa faculdade, meu Pai, Senhor Jesus, que sabemos, meu Pai, que não é fácil, na vida, no trabalho, Pai, Senhor, com os amigos, meu Pai, Senhor, dentro da tua casa, que a cada dia mais, Senhor, possa... Que ela possa crescer em conhecimento, meu Pai, sabedoria, Papai, porque sabemos que lá na frente, meu Pai, vidas estarão nas mãos dela, Pai, Senhor, ó Deus. Por isso, Senhor, nós te pedimos nessa noite, meu Pai, Senhor Jesus, abençoe a tua filha, meu Pai. Abençoe, Senhor, a tua filha Amanda, meu Pai, Senhor Jesus, ó Pai. Abençoe e proteja ela, Senhor, em cada dia. Senhor Jesus, meu Pai, Senhor. Assim, Papai, Senhor, nós te pedimos, nós te clamamos, ó Pai, Senhor, pela vida dela, meu Pai. Que seja muitos e muitos anos, Senhor, na tua presença, meu Pai, Senhor Jesus, ó Deus. Pai amado, Deus querido, obrigado, Senhor Jesus, ó Pai, pela vida da tua filha. Em nome de Jesus, nós agradecemos. Amém. Olha, gente, aqui o bolo, ó, que Miguel é a Liliane, ó, que é, ó, Liliane, o que o Miguelzinho fez, ó, eu já mencionei você, Liliane, lá no Instagram, mas vou falar novamente aqui, tá, a Liliane que deu, gente, esse bolo de presente pra Mandinha. Olha o capricho, gente, sigam o Instagram dela, que é maravilhoso, olha o capricho disso, dá nem vontade de comer, sabia, tá muito que tá. É mesmo, dá dó de cortar. Uhum. Então, amiga, obrigada, Deus abençoe, viu, mais uma vez, e agora a gente vai se deliciar aqui. Corta aí, Mandinha. Filha ali. Eu quero cortar, mãe. Você quer o quê? Eu quero cortar. Você quer cortar? Eu quero cortar o bolo. Essa menina não aguenta. Ela. Exato. Gente, olha que lindo. Dá até medo de desmanchar. Nossa, vira, vira pra. Medo de desmanchar. Isso. Nossa, não. Cuidado. Cuidado. Ela não foi nada generosa, olha isso. Ela não foi nada generosa, amiga. Olha só. Gente, ó, muito pequeno o tamanho dela, do bolo dela. Ela disse que é pra ela esse primeiro pedaço. Corta bem aqui, fazendo favor. Corta pra mim, mãe. Corta? Corta. Muito bom. E aí, Mandinha, tá aprovado o bolo da amiga? Nossa, mais que aprovado. Delicioso, nossa, né? Eu ainda nem comi, minha filha. Gente, gente, bem molhadinho o bolo, que delícia. Aqui, gente, nossas visitas foram embora. Miguelzinho aqui não para de comer o bolo. O Mário disse que foi o melhor bolo de chocolate que ele já comeu na vida. Nossa, perfeito. Perfeito, né, Ben? Perfeito. Nossa, perfeito, muito bom, amiga. Nada. Perfeito, Miguel. Delicioso o bolo. Perfeito nada. Perfeito nada. É sim. É tão perfeito que você não para de comer, ó. Aqui, ó. Olha só, ficou aqui a bagunça, ó. Pra eu poder limpar, mas depois eu limpo isso aqui, gente. Olha só, não é perfeito, olha aqui, tá se matando de comer, ó. Ó, amiga Liliane, tá vendo esse vídeo, viu? Oxi. Oxi. E aí, Mandinha? E o bolo?
Nossa, tá muito perfeito. Superou o bolo do meu pai, muito mais. Olha isso, gente. Escutou, amor? Superou o seu bolo. Pera, agora não tem mais bolo do pai. Ô, louco, pai! Escutando isso, amor? Tô te aposentando aqui, ó. Caralho, agora, nossa, depois dessa, amor, eu ia dormir. Bom, obrigada, parabéns, parabéns. Nossa, delicioso, né, filha? Bem recheado, molhadinho, muito chocolatudo. Fala, Letícia, aí, gostou do bolo, filha? Gostei. Miguel? O bolo tava gostoso, né, filho? Delicioso. E a jantinha da mamãe? Ah, ó, separem. Oxi. Oi, oi, oi. Oxi. Além de você falando que tá com vergonha, com vergonha. Nossa, amiga Liliane, olha, seu bolo tava delicioso, amiga. Muito recheado, do jeito que a gente gosta, né, Ben? Nossa, perfeito, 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 viu? Nossa, mais uma vez, obrigada, minha amiga. Obrigada mesmo, de todo o coração, viu? Muito gostoso seu bolo. Gente, olha, quem comprar, quem encomendar bolo da Liliane, não vai se arrepender, porque, olha, é muito gostoso. É um bolo que ele não é enjoativo. E o pior, não é o pior, né? O melhor de tudo, gente, é que você não consegue comer só um pedaço. Recheado, bem recheado. Bem molhadinho, bem recheado, nossa, bem molhadinho, amiga. Olha, tá de parabéns, viu? Nossa, minha filha, você é confeiteira de mão cheia. Deus abençoe, minha amiga. Um cheiro, minha chuchu, viu? Deus te abençoe mesmo. Gente, marido ficou com dó de mim, ó. E resolveu aqui lavar a louça pra mim. E olha que não era pouco, não, minha filha. Era muito. A Maria quis lavar, porque a gente não deixou, né, gente? Porque é chato, a gente chama as pessoas pra poder vir jantar em casa e depois ter que lavar a louça. Mas bem que a Maria merecia, né, amor? Ter lavado essa louça aí, né? Deixa ela ver esse vídeo pra nós ver só. Ai, ai. Gente, Letícia lembrou o presente da Amanda e esqueceu. Cadê o chinelo, Miguel? Abre, filha. Mostra as meninas aí do canal. Abri seu já. Presente. Ah, Miguel, ainda bem que você lembrou, Miguel. Mas você é muito inteligente, né? Oxi! Põe o chinelo no pé, vai. Seu serelepe. A moça da Boticária falou assim, ela passou aqui e perguntou se o kit dela estava guardado. Como é, Miguel? Abre com cuidado, filha. O QR Gold seu tá aí dentro, tá? Ah, é como que eu vou fazer pegar esse... Coloca em cima, filha, da sua mesinha pra você abrir. Tcharam, olha! Olha isso, meninas. Abre tudo, meu amor. É assim mesmo. Eu não vou deixar não fechar. Deixa as meninas ver direito. Peraí. Filho, põe o tênis. Eu ponho o chinelo. Olha aqui, gente. Ela ganhou aqui, ó. Uma colônia da Florata Red. Isso aqui é o que, Amanda? Loção hidratante. Não, qual dos dois é? Isso aqui é o quê? Florata Rosé. Isso aqui é o quê? É um perfume também, Florata Rosé. Então são dois perfumes? Uhum. Então são dois perfumes, gente, ó. Da Florata. Que ela ganhou de aniversário. Pessoal, como vocês viram, o marido lavou toda a louça, ó. Eu limpei aqui, tá o fogão. Fogão todo brilhando. Pra glória de Deus. Coloquei esse pano de prato aqui que eu ganhei da minha tia, Cris. Lindo, né, pessoal? Ganhei dela. Aí aqui, ó. Pia toda, plim. Graças a Deus. Sequei e guardei toda a loucinha, ó. Depois de um jantar maravilhoso, com pessoas maravilhosas, a minha pia amanhã vai amanhecer assim, gente. Toda sorrindo. Oi, chuchu. E é isso. E é isso, pessoal. Espero muito de todo o coração que vocês tenham gostado aí de nos acompanhar,
essa comemoração ao aniversário da Amandinha, 21 anos. E não cantamos parabéns, tá? Porque a Amanda, apesar, gente, de ser novinha, 21 anos, ela já se considera velha. Pra vocês terem noção. Olha isso. Meu pai do céu. Bom, mas enfim, ela não gosta, sabe, que cantar parabéns pra ela. Então, por isso que a gente não cantou. Já vou, meu amor. Então, a gente orou por ela, tudo. O pastor orou por ela. E... Oi, amor. Deixa eu pegar ele no colo, peraí. Aí o pastor orou por ela tudo, pessoal, como vocês viram, nós, né, oramos por ela. E depois ela jantou também junto com a gente. Ela demorou um pouquinho pra chegar, porque ela tava vindo da faculdade. Bom, mas enfim, tá? Foi uma comemoraçãozinha bem simples, mas com todo o nosso amor, todo o nosso carinho pra nossa filha, porque ela merece. E é isso, tá? É, vou pedir pra vocês não esquecer de deixar o joinha de vocês, ele é muito importante no crescimento e divulgação do canal. Amiga, você chegou até aqui, caiu de paraquedas e ainda não se inscreveu, se inscreve aí, tá bom? Vem fazer parte da família. Muito obrigada a todos vocês, gente, tá? Que aí tira um tempinho de vocês pra poder nos acompanhar, pra poder nos assistir. Tô muito grata mesmo a Deus pela vida de cada um de vocês, tá? E é isso, meus amores, um grande beijo. Fiquem todos na paz do Senhor Jesus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Dá tchau, Mi. Tchau. Tchau, chuchu. A palavra de Deus que está em 2 Coríntios 4, do 16 ao 17, vem nos dizer assim. Por isso não desanimamos, pelo contrário, mesmo que o nosso homem exterior se corrompa, contudo o nosso homem interior se renova de dia em dia. Porque a nossa leve e momentânea tribulação produz para nós eterno peso de glória, acima de toda comparação. Minha amiga e meu amigo, o que nós devemos fazer quando temos vontade de desistir? Sejamos honestos com Deus sobre os nossos sentimentos. Ele conhece nosso coração. Deus nos promete fortaleza quando necessitamos. Então, vamos recorrer ao Pai e lhe pedir socorro. Deus tem prazer em fazer milagres, por isso, façamos aquilo que está ao nosso alcance. E o sobrenatural, Deus proverá, pois Ele nos ama. Sejamos perseverantes, porque quando desistimos, perdemos o melhor que Deus tem para nós, que é a recompensa eterna. Ore comigo, Pai querido e Pai amado, perdoa pelas vezes que eu, desanimado, acabei desistindo ao invés de te clamar pelo socorro. Sei que o Senhor é fiel e justo para trazer o ânimo necessário para que eu possa encarar todas as adversidades e alcançar a vitória. Clamo neste momento ao Senhor para que renove minhas forças e minha motivação, para que eu possa continuar a caminhada sem desviar os meus passos, permanecendo firme nos propósitos do Senhor. Obrigada, eu oro em nome de Jesus Cristo. Amém. E nunca se esqueça, minha amiga e meu amigo, que Jesus Cristo te ama e eu também. Até o próximo vídeo, se assim Deus permitir, e eu creio que Ele permitirá. Fiquem todos na paz do Senhor Jesus e um excelente final de semana. Amém?